lembrar a saudação já para vocês, né? Bom dia, já se aberto, reverência de respeito. Começar no balanço aqui para você aprender a manejar as pernas, o peso nas pernas, porque sem esse aprendizado de manejar, você não consegue distribuir as posturas, porque as posturas elas fazem distribuição de peso, né? Então, distribuir o peso. Aprender a equilibrar uma perna só é importante para vocês ganharem confiança na base, né? Uma perna, outra perna, né? E aí a gente vai para as posturas. Então, ó, cavalo, ó, afundar, força externa aqui nos joelhos, né? Sustentação, alinhamento de tronco sempre. Do cavalo a gente vai pro arqueiro, ó, fiozinho passando no meio das pernas, pé de trás em diagonal, né, da frente à frente. Joelho não passa da ponta do pé. Vou fazer de frente para vocês verem. Largura dos ombros, ó, referencial. Próxima postura do caranguejo. Cruza, encosta joelho na panturrilha. Eu consigo regular a intensidade da postura quando eu desço. Se estiver incomodando, estiver pesado para minha perna, eu fico alto. Se eu quiser, posso descer mais, né, de acordo com a minha capacidade física. Caminhada do caranguejo, né, avó? Cruzo, vou, cruzo, volta. Lembrando, não, se eu fizer na maca, né, aqui, ó. Cruzo, abro, cruzo, volto. Posso trabalhar do outro lado, mesma coisa, ó. Cruzar, abrir, cruzar, abrir. Aí tem o vazio, né? Se eu precisar sustentar uma perna só, tirar o peso da outra, uma meia pontinha, né? Também serve como treinamento de equilíbrio, se eu quiser tirar completamente a perna, né? Se eu precisar tirar minha perna do chão, né, por algum motivo. Aqui, ó, de frente, na mesma linha os pés, diagonal, afundar, dobrar os joelhos e sentir essa leveza. Postura do vazio porque a perna de frente está vazia de energia, ó. Tá leve, fica leve. Não posso jogar peso aqui, senão acumula no joelho. Depois a postura tem a do leão, né? Ó, como se fosse do arco, dobrando joelho meia ponta aqui, ó. Ela é mais curtinha, né? Essa postura do leão. Eu afundo, ó. Também se eu quiser descer bem, eu consigo sentar aqui, ó. É. Assim como o descanso, né, o caranguejo, que eu posso tornar o caranguejo um descanso aqui, ó, sentando, né? E a postura de transição, que como eu falei, é a cola, né, é a que junta e pode manejar todas elas juntas. Consigo dar transição aí para cavalo, dar transição aí pro arco, pro arqueiro, dar transição aí pro caranguejo, da transição aí pro vazio, da transição aí pro leão. É. Então aí eu consigo manejar e brincar com elas e ter esse trabalho. Lembrando, né, ombros também, sem esquecer os ombros. Relaxados, afundados, fiozinho nos pulsos. Então nunca fazer intervenção com tensão de ombro, porque vai acumular tudo aqui. Você vai ficar com uma dor enorme aqui. Então, ó, relaxa, afunda, né? Postura da árvore. Vou fazer agora no final, postura da árvore pra gente fechar. Aí pode ser.